Tá nascendo mais um, hein? Tudo isso acompanhado de um atendimento especializado. Um detalhe em Natal, até 10 vezes sem juros, bem maior. Aberta todos os dias até às 21h. Mais uma tá nascendo. Em 2019, o IPTU também vai dar melhor força para o asfalto. Guarnição no programa Asfalto Novo, que vai recapear 300 km de vias. Acabando o cabo dela. Tá lá. São 60 mil toneladas de massa asfáltica, equivalente à distância Campinas-São Paulo, ida e volta. Mais uma finalizada, hein? É isso aí. Industrial todo dia 23. Valeu. Residencial todo dia.